Como é que... Espera um pouquinho. Ô, Celso, como que eu compartilho aqui a minha aula por Embaixo aí esse... tem um botão verde. Vou. Ah, tá, já vi, já vi. Tá. Tá, todo mundo tá vendo o... Deixa eu Ok. colocar em modo apresentação, né? Tá bom. Tá. Então, hoje eu vou dar uma aula, né? É, parece um tema muito batido, mas tem algumas coisas assim que sempre tem alguma coisa nova para a gente ver, inclusive em exames antigos, tá? Então, eu vou trazer um pouquinho de novos métodos diagnósticos e de algum e do que está de novo aí em tratamento. Ah, então, na anemia hemolítica autoimune, eu tenho uma destruição, né, uma hemólise, devido à presença de autoanticorpo complemento. E aí, o que ocorre? A medula, ela não consegue compensar essa destruição, ou seja, eu tenho uma perda maior, e, consequentemente, aí nós vamos ter uma anemia. O diagnóstico de anemia hemolítica é uma coisa simples, né? Você tem um quadro de anemia hemolítica, icterícia, certo? Você tem testes que você confirma a hemólise e não deve se inverter, porque às vezes as pessoas acham que porque tem um TAD positivo, você já está diante de um quadro de anemia hemolítica autoimune. Não, primeiro você tem esse quadro e aí sim você vai confirmar com testes imunohematológicos. Esses testes imunohematológicos, eles são muito importantes porque eles permitem tanto confirmar como classificar. E apesar de estar tudo no mesmo pacote, é muito importante essa classificação porque o tratamento, inclusive o tratamento inicial, é muito diferente de um tipo para o outro. Tá? Então, o teste de antiglobulina direto é um teste muito bom, são poucas as doenças que a gente consegue confirmar o diagnóstico com 90%, tá? E o TAD convencional, que é aquele que tem qualquer banco de sangue, qualquer agência transfusional, ele nos dá isso. E ele permite a classificação, tá? Essa classificação, ela é muito importante e ela é basicamente nesses testes imunohematológicos. Numa anemia hemolítica aquente, tá? Eu vou ter um teste de antiglobulina direto, se a gente for usar o teste em tubo, um polipositivo. Se for em gel, também esse polipositivo com IgG. O complemento, ele pode estar ou não presente. E é importante, nesse teste, a gente vê amplitude térmica em que a gente vê um anticorpo que reage apenas a 37 graus. Nesse caso, o Eluato, que é realizado por técnicas ácidas, ele dá positivo para IgG, tá? E na maioria das vezes esse autoanticorpo ele reage com qualquer antígeno eritrocitário, ou seja, ele não tem especificidade. Algumas vezes a gente se depara com especificidade e nesse caso o mais comum é essa especificidade ser o sistema EH. Quando eu tenho uma anemia hemolítica a frio secundária, né, ou que a gente chama de CAS, eu vou ter uma imunoglobulina responsável, que é a IgM. Só que eu não detecto essa IgM no teste de antiglobulina direto, tá? No teste de antiglobulina direto, eu vou ter apenas o TAD positivo às custas de complemento. E é isso que tem que vir no laudo. TAD às custas de complemento. Raras vezes eu tenho uma IgG positiva no anemia hemolítica frio, mas é uma coisa muito fugaz, estilo uma reatividade muito baixa. Nesse caso, a amplitude térmica, ela é muito importante. Esse anticorpo a frio, ele tem uma amplitude térmica em que essa IgM, ela é reativa apenas em temperaturas inferiores a 25 graus, tá? Ou seja, em temperatura ambiente de ar-condicionado. E o título desse anticorpo a 4 graus em geladeira, ele é menor que 64. Nesses casos, o Eluato ele não é realizado, e quando eu faço a especificidade dessa IgM, eu vou encontrar geralmente anti-grande ou anti-pequeno, tá? Na anemia hemolítica frio primária, o CAD, nós também temos um IgM responsável por esse quadro de hemólise,
E do mesmo jeito, essa IgM, na maioria das vezes, ela não é detectada nesse TAD, tá? Então, eu vou ter, de novo, um TAD apenas as fuchas de complemento. Mas o que que diferencia aqui? Eu tenho uma amplitude térmica bem maior que numa TAD secundária, tá? Numa raia frio secundária. E o título desse anticorpo, isso chama muita atenção, porque você vai titulando, ele é usualmente muito alto, tá? Então, ele frequentemente ele atinge títulos acima de 1.500. Na hemoglobinúria paroxística a frio, eu tenho uma IgG, só que essa IgG ela é bifásica, tá? Ela é ativa a frio e ela hemolisa quente, tá? Então, eu tenho um TAD positivo e, de novo, só o complemento aqui no teste de imunoglobulina, tá? A amplitude térmica ela é menor que 22, aqui o título do anticorpo ele também é menor do que 64. E óbvio que na hemoglobinúria paroxística frio, um teste que a gente faz é o de Donald e Landerstein para ver essa IgG bifásica. Na anemia hemolítica mista, eu tenho os dois anticorpos, e aí eu tenho que provar que esse IgG ele é a quente, a 37, e que esse IgM ele é a frio, então é uma mistura dos dois. Eu tenho TAD com IgG e complemento, então toda vez que eu estou diante deste quadro, eu faço uma amplitude térmica, que aí você consegue ver o hiato mesmo. Você tem um anticorpo que reage fortemente a 37 graus, e aí você vai reagindo também com o anticorpo que está muito fortemente a frio. E de repente esse anticorpo ele para, e aí de novo você começa com esse a 37. Então você tem um hiato aí negativo mostrando que realmente você tem duas imunoglobulinas aqui agindo. Nesse caso, o anticorpo a frio eu também devo titular, e ele é um título que é inferior a 64, tá? O eluato, diferente quando eu só tenho anticorpo a frio, ele é realizado, e eu tenho um IgG que é muito análogo à anemia hemolítica quente. Então, isso aqui, apesar da gente ter outros testes, que vai ajudar no nosso diagnóstico, com isso aqui, eu dou o diagnóstico se eu tenho anemia hemolítica quente, se ela é mista, se ela é fria ou se ela é fria primária ou secundária, tá? Então, como a gente viu, né, em 10%, 90% dos casos, o TAD é um teste excelente e ele é positivo. E naqueles 10%, o que a gente pode estar tendo aí, né? Então, geralmente é um alto anticorpo de baixa afinidade e a gente resolve utilizando um teste em gel, porque esses baixos anticorpos de baixa afinidade, eles se perdem na lavagem. Então, utilizando uma tecnologia com teste de antiglobulina em gel, eu consigo resolver isso aqui, tá? Quando eu tenho uma IgG a quente, que é diferente, eu utilizo um cartão que a gente chama, que eu tenho vários, os vários isotipos de imunoglobulina. E aí eu também consigo detectar, porque pelo TAD convencional é PAN e é IgG. Então, eu não consigo detectar com as outras imunoglobulinas. Então, eu usando um cartão com anticorpo monoespecífico, eu consigo fazer esse diagnóstico. E aí, com isso, esses 10% eles caem para aproximadamente 5%. Eu tenho os anticorpos de baixa sensibilidade, que é o TAD convencional, quando esse meu TAD convencional ele não é o suficiente. Aí eu vou utilizar testes com maior sensibilidade, tá? Então, o meu TAD convencional, que é aquele TAD que eu digo que tem em qualquer agência transfusional, seja em Piraporinha, seja aqui, ele vai estar positivo quando aproximadamente eu tenho mais ou menos 400 moléculas de IgG por hemácia, variando de 300 a 50, né? As anemias hemolíticas que são TADs negativos, elas têm aproximadamente de 70 a 434 moléculas de IgG, tá? Na anemia hemolítica frio, como a gente viu naquela tabela, é essencial eu fazer titulação em amplitude térmica. E, apesar de não ser um teste novo, eu coloquei ele nessa aula, né, porque a gente vê muita falha técnica na realização desses testes, tá? Então, eu incluí esses slides por conta disso. Então, a titulação desse anticorpo você faz no soro, tá? E um dos erros que muitas vezes as pessoas cometem é estar realizando esse teste em gel, tá?
titulação ela deve estar sendo realizada em tubo. Você vai diluir esse soro várias vezes, né, começando, tá? E aí você vai jogar ou hemácias que você usa de laboratório ou a própria hemácia do paciente. O que, que as pessoas, às vezes, fazem muito? Ah, o teste, o TAD desse paciente ele é reativo a 24 graus. E aí é que está o pulo do gato. As pessoas fazem a titulação, incubando às vezes a uma hora, em temperatura ambiente. Não, esse teste ele tem que ficar em temperatura de geladeira, ou seja, eu faço esse teste geralmente, eu deixo de um dia para o outro à noite, overnight, durante 12 horas a 4 graus centígrados. Senão eu vou ter um resultado falso e eu não consigo colocar naquela tabela com títulos muito mais baixos, tá? Então, é assim que a gente faz a titulação. Não é usual, mas eu costumo também fazer a titulação do TAD. Aí eu faço o contrário, eu diluo meu soro de TAD e coloco a hemácia do paciente para confrontar as duas coisas. E geralmente os resultados eles são muito semelhantes. Tanto a titulação do autoanticorpo no soro, quanto a titulação do TAD. Lembrando que essa titulação do TAD ela não é descrita na literatura, é uma coisa que a gente faz no nosso laboratório. Tá? Então, quando eu tenho títulos muito altos, eu vou suspeitar de uma CAD, tá? Usualmente maior que 64, e geralmente na CAD é assim, gente, você chega em 1024 e você tá aquele título a frio, que é um botão que não se desfaz, tá? Quando eu tenho um mista e uma síndrome de aglutininas a frio, que é secundário, eu tenho títulos de 64. Só que eu acho que muitos residentes já me ouviram falar, olha, esse título está muito baixo, isso não parece ser patogênico. Então, assim, apesar de dizer que esses títulos são inferiores a 64, quando esses títulos também são inferiores a 16, isso fala a favor de ser apenas um achado laboratorial e não mais um critério diagnóstico para essas patologias. Tá? Amplitude térmica ela é muito importante, porque às vezes o que acontece? Ela não faz parte do critério diagnóstico, mas às vezes eu tenho uma titulação muito baixa. Aí isso me fala de ser só um achado laboratorial. Só que, em compensação, esse anticorpo que é a frio, por exemplo, ele me vem reativo a 36, 35 graus. Então, quando eu tenho um anticorpo a frio que tem uma reatividade, mesmo que seja baixa, muito próxima a uma temperatura corporal, eu tenho um anticorpo com capacidade patogênica muito grande, inclusive de causar hemólise intravascular, tá? Então, por isso que quando eu tenho um quadro muito suspeito, mesmo com títulos baixos, vale a pena fazer amplitude térmica, tá? E aí a gente começa uma coisa simples, você não usa nenhuma substância potencializadora, é como se você estivesse fazendo um teste de antiglobulina indireto, soro do paciente, hemácia do paciente, e aí você incuba nos cortes, né, que eu chamo, em temperaturas extremamente frias, 24 e 37, e aí a partir da positividade, para você ver a temperatura ideal do funcionamento desse anticorpo, você geralmente nesse ponto aqui, aí eu vou aumentando para 24, 30, e aí a última temperatura negativa eu vou baixando até saber qual que é a reatividade desse anticorpo, tá? Então, assim, quanto maior a amplitude térmica desse anticorpo, maior a sua capacidade patogênica. Mas ele não é critério diagnóstico nas anemias hemolíticas a frio. Certo? Então, no CAS ou no CAD, esses testes imunohematológicos, como a gente vê, eles direcionam muito o diagnóstico, eles praticamente dão diagnóstico. E quando você vai ver os trabalhos, né, que falam de CAS, eles colocam apenas como critérios diagnósticos os testes imunohematológicos. Só que hoje, para você fazer o diagnóstico de CAS ou CAD, não fica só nisso, tá? Então, é importante realmente você diferenciar, até porque, antigamente, muitas pessoas chamavam o CAD de CAS. Simplesmente por quê? Porque no CAS, você o que você tem? Enquanto, por exemplo, na CAS, o que, que eu tenho? Eu tenho uma IgM policlonal, que é provocada por uma estimulação, geralmente, às vezes, por vírus, ou até mesmo, no caso, por vírus, ela é policlonal, ou como é uma doença linfoproliferativa, ela é monoclonal. Na CAD, eu tenho uma IgM kappa monoclonal, que é o responsável por estar trazendo todo esse quadro de hemólise.
Só que essa IgM monoclonal, ela é apenas produzida por um clone de linfócitos, não chega a ser uma doença maligna. Por ser apenas um clone de linfócitos, é aconselhável você fazer citometria de fluxo na medula, porque se você faz isso no sangue periférico, você vai ter um resultado negativo. Então, na CAD, hoje, você tem que realmente provar que, além desses testes imunohematológicos, eu tenho essa proteína monoclonal provocando esse quadro, tá? E ela é chamada de primária. Por quê? Porque não é uma doença linfoproliferativa. É apenas um clone de linfócito que está produzindo um IgM monoclonal que é responsável por todo esse quadro. Certo? Então, aqui, diante disso, né? Então, a gente sempre pede para diferenciar CAS ou CAD. A gente sempre vai estar atrás dessa proteína aqui monoclonal, tá? E desse linfócito, tá? Lembrando que, se eu tiver uma doença realmente linfoproliferativa, já não é mais um CAD, é CAS, como, por exemplo, um linfoma de grandes células, e aí sim eu vou ter esse diagnóstico anatomopatológico, ou até mesmo um Waldenström. O Waldenström, na verdade, é o que a gente tem de mais difícil de diferenciar de uma CAD primária de um Waldenström. E às vezes, para você fazer o diagnóstico diferencial, você precisaria fazer biologia molecular, onde eu teria mutação do gene da cadeia leve, tá? Diferente no Waldenström e na doenças de aglutininas a frio, tá? Então, na CAD ou no CAS, o que é que eu teria que fazer, né, para diferenciar um ou outro? Sorologias, para ver se eu tenho alguma doença, nesse caso eu tenho uma IgM policlonal, tomografias para ver doenças, como é que se chama? Para ver doenças linfoproliferativas e para confirmar, eu teria que ter imunoeletroforese de proteína ou biópsia ou citometria de fluxo para confirmar apenas esse meu pequeno clone de linfócito, tá? E aí, na anemia hemolítica quente, tá? Na anemia hemolítica quente, o que que acontece? Se eu tenho um TAD com baixa sensibilidade e a gente já resolveu pelo geoteste a maioria dos outros casos, então, para eu tentar o diagnóstico de uma IgG sensibilizando essas hemácias, ou seja, eu tenho que pegar testes mais sensíveis, tá? Esses testes aqui todos são realizados em vários laboratórios e cada laboratório vai dizer que teste que ele tem mais, como é que se diz? Que é o que ele usa usualmente. Então, por exemplo, não adianta você, de repente, querer fazer um IRMA ou um RIAT se você não está acostumado com isso. O seu teste mais sensível é aquele que você está acostumado a fazer. Esses testes, eles têm um nível de sensibilidade semelhante e, às vezes, ele é sempre superior ao TAD convencional. Agora, é lembrar o quê? Que sensibilidade maior e positividade, os padrões de positividade e negatividade, eles devem ser sempre bem estabelecidos. Como esses testes mais sensíveis, eles não são realizados a nível de... Eles não são realizados, não é padronizado para qualquer laboratório, a maioria, geralmente, ela é só feita em centros de pesquisa. Então, você tem que ter isso muito definido, seus padrões de positividade, de sensibilidade, senão vai ficar como se fosse 100% positivo. Isso não existe, tá? Então, aqui eu trouxe esses três testes aqui para falar, dois porque a gente costuma, já chegou a fazer, que é o ELAT, a citometria de fluxo, e esse teste aqui porque é bastante utilizado lá na Itália, que é um dos grandes centros de estudo de anemia hemolítica autoimune, tá? E é um teste, assim, que é relativamente fácil. Esse teste é com estimulação, você faz a proliferação de células para aí, então, você fazer o teste, tá? Então, o ELAT nada mais é do que um TAD, só que ligado a essa imunoglobulina, né? Que vai reconhecer aqui a FC, eu vou ter uma enzima que, quando eu jogo substrato, ela vai dar positivo, tá? Esse TAD, ele é visto com uma curva, certo? E no nosso serviço, a gente consegue estabelecer até 36 moléculas de IgG, a gente consegue ver com ELAT positivo. Tá? Aqui a gente tem os pacientes com LLC, tá? 62 pacientes com LLC, que a gente viu na Unisfesp. Desses pacientes, 4 tinham
clínica de anemia hemolítica autoimune, só que tanto o TAD como o Eluato, que já é um teste mais sensível, eles eram negativos, tá? E nesses quatro pacientes, o ELAT, ele deu positivo, certo? Nesses pacientes, a quantidade de imunoglobulinas por hemácia variava de 200 a 270, certo? E todos apresentavam quadro de hemólise, mostrando que nesses pacientes com LLC, mesmo que eu tenha um quadro de hemólise, vale a pena você pesquisar testes mais sensíveis, porque muitas vezes, algumas vezes, o TAD e o Eluato, ele vai ser negativo. O teste de antiglobulina direta realizado com estimulação de colônias também é um teste bastante sensível, tá? Em 11 pacientes que você pega sangue heparinizado, você incuba e você faz a estimulação dessas células e aí você procede como se fosse um ELAT, tá? E aí o que, que a gente viu? Que nesses pacientes, né, que nesses pacientes aqui, tá? Que de 16 casos que eram negativos, a gente conseguiu positividade em mais ou menos, não eram 16, desculpa, eram 30 casos que eram negativos, a gente conseguiu positividade em aproximadamente 16, demonstrando que realmente é um teste que traz uma maior sensibilidade que o TAD, que todos eram com TAD negativo, tá? E o teste mais sensível que tem é a citrometria de fluxo, tá? A citrometria de fluxo é um teste, assim, em termos de execução, ele é relativamente fácil, porque você consegue separar tranquilamente as hemácias, tá? E aí você consegue quantificar também, além de detectar a parte de hemácias que está sensibilizada pelo IgG, você consegue quantificar a quantidade de imunoglobulina de IgG ou complemento, ou até mesmo subclasse, depende do que você está fazendo aqui, tá? O que, que a gente viu aqui? Em um paciente, né, em um estudo com 50 casos que eram suspeitos de ARRAI, a gente tinha 14 casos, né, 16 casos com citometria de fluxo. Desculpa, com TAD negativo. E desses, 7 casos apresentaram positividade, né? O que foi interessante nesse trabalho é que ele conseguiu definir bem o nível de positividade da intensidade de fluorescência que seria positivo para aqueles casos, para não confundir com os casos falsos negativos. Senão, você acaba considerando, se você não estabelece esse nível de positividade, da intensidade de fluorescência, você vai acabar considerando todo mundo positivo, porque vai ter sempre uma quantidade de imunoglobulina nas hemácias do paciente. Então, você tem que ver o nível de positividade para os pacientes com ARRAI, tá? Então, aqui ele mostrando, né, os pacientes, a intensidade de fluorescência para os pacientes que foram negativos e a intensidade de fluorescência para aqueles que eles consideraram positivos, tá? Então, hoje a citometria de fluxo desses todos os testes, ele é considerado o teste mais sensível, mas você tem que ter muito cuidado, porque também se você não for considerar, não colocar bem o seu padrão de intensidade de fluorescência, você vai acabar dando muito falso positivo, tá? E os novos tratamentos, né? Esse trabalho aqui, ele saiu o ano passado, em 2020, e uma das coisas que eu gosto muito é dessas definições aqui, né? Que faltava muita coisa a ser definida. Então, a gente tem como definição, né, o que é um quadro de remissão, o que é uma resposta parcial e o que é uma doença refratária, né? Então, ele considera a resposta completa quando você normalizou o nível de hemoglobina, tá? Então, assim, consideram resposta completa hemoglobina acima de 12. E resposta parcial, que é uma coisa que a gente vai usar muito, quando você considera um aumento de 2 gramas ao nível de hemoglobina que o paciente entrou. Mas isso, assim, é uma coisa que você tem que considerar, né? Porque você não vai considerar uma resposta, quer dizer, sem transfusão, tá? Um paciente considerar só uma resposta parcial é uma resposta parcial, mas não é uma resposta que a gente aceite. Paciente que entra comumente no nosso serviço, eu não sei porque eles chegam
com esses níveis de hemoglobina tão baixos? Com hemoglobina de 4, e eu vou me satisfazer se ele tiver com a resposta parcial com hemoglobina de 6, tá? Pela definição, a resposta parcial, mas não é aquilo que a gente vai considerar. Então, no nosso serviço, é o que eu digo para os meninos, eu considero uma resposta parcial que eu possa realmente utilizar na prática quando essa hemoglobina está em torno de 9. É uma hemoglobina aceitável de você manter esse paciente com hemoglobina de 9. Não apenas um aumento de 2 gramas no nível de hemoglobina dele, tá? Então, isso aqui na anemia hemolítica a quente, a gente já está muito bem definido e também na mista o que, que é primeira linha de tratamento, então não vou estar falando disso, que é prednisona, tá? Segunda linha de tratamento, que é o rituximab, e a terceira linha de tratamento, que é a esplenectomia. Então, se a gente já tem isso aqui bem definido na literatura, a gente não vai perder tempo falando desses 3 primeiros patamares, tá? A gente vai falar do quê? Dos imunossupressores e dos novos trials clínicos que estão sendo desenvolvidos e que muitas vezes ainda não está nem aprovado nos seus países de origem, ok? Uma das coisas que eu queria falar quando a gente fala em tratamento de anemia hemolítica autoimune, eu não pus esse slide inicialmente, eu deveria ter posto, mas é o seguinte, anemia hemolítica autoimune é uma doença rara e uma palavra-chave no tratamento da anemia hemolítica autoimune é off-label, tá? Em nenhum lugar no mundo você vai ver bula de rituximab, bula de algum imunossupressor dizendo que eles fizeram testes clínicos para anemia hemolítica autoimune. Por que, que a gente sabe que essas drogas, elas atuam? Porque pessoas que não estão ligadas à indústria farmacêutica resolveram utilizar, mas não foi feito um estudo clínico mesmo nesse paciente, tá? Mas hoje isso está bem definido, certo? O rituximab hoje, a gente sabe que para anemia hemolítica autoimune, anemia hemolítica mista, ele tem 3 regimes de tratamento, tá? Você pode utilizar aquele rituximab baixa dose, que é aquela dose fixa, que é apenas 100 miligramas fixo, né, para qualquer paciente, independente de superfície corpórea ou peso. E tem alguns fatores, nesses casos, que a gente sabe que o paciente vai responder bem a esse tipo de quadro ou não, como, por exemplo, resposta inicial boa à prednisona, tá? Alguns serviços usam o que eu chamo de dose cheia, que é 375 miligramas por metro quadrado, também está bem difundido na literatura, e alguns serviços, eles utilizam a mesma dose que a reumato utiliza para tratar o lúpus, que é 1 grama por superfície corpórea do paciente, tá? Qualquer um desses regimes, você pode utilizar. O que, que a gente utiliza aqui no nosso serviço, baixando o custo ou benefício? Se o paciente tiver critério de boa resposta, a dose baixa de rituximab, que a gente sabe que vai ter uma excelente resposta, é o que a gente está utilizando, 100 miligramas em dose fixa, tá? Então, isso aqui a gente não vai falar, eu vou dar atenção para essa quarta linha, tá? Esses aqui são os imunossupressores mais utilizados em anemia hemolítica autoimune. Eu fiz essa setinha aqui, que isso aqui diz o quê? Que é de o imunossupressor que é mais utilizado no mundo inteiro, tá? Não é só aqui no Brasil, para esses outros que são os que são menos utilizados. Então, por exemplo, a azatioprina, né? Ela foi bem utilizada e vista em trabalhos de Barcelini, isso aqui foi publicado no Blood, e de Romier, desse aqui, em 2019, né? O que, que a gente tem com o uso de azatioprina? A azatioprina ela é muito utilizada de 1 a 3 miligramas por quilo de peso, tá? E nós temos uma resposta global de 55 a 79%, tá? A resposta completa é inferior a 30% dos casos e a resposta parcial em 33 a 42% dos casos, certo? Quando você está utilizando o imunossupressor, uma das suas principais utilizações, já que é para aquele paciente que é refratário, inclusive a terceira linha de tratamento, é justamente você utilizar doses baixas ou o paciente deixar de utilizar corticoide, tá? Então, por que, que aqui a gente considera a resposta parcial? Se eu tenho um paciente que está utilizando azatioprina, e ele está sem corticoide, mas está mantendo hemoglobina 9, 10, ele está assintomático.
E diferente, e ele vai continuar assim e ele vai ficar bem. Então, você pode se dar ao luxo de aceitar isso e não tentar obter hemoglobinas em 12, tá? Então, esse é o imunossupressor. Você vai ver que as doses de imunossupressores, elas são muito semelhantes entre um e outro e a resposta, tá? A ciclofosfamida oral é um segundo imunossupressor também utilizado, só que ela geralmente já é utilizada quando, pelos mesmos autores, quando o paciente já foi, refratário, por exemplo, ao uso de azatioprina. A resposta global é muito semelhante, resposta completa eles dão um pouquinho maior e a resposta parcial também. Lembrar que quando você vai escolher o imunossupressor, você tem que pensar também muito em toxicidade, tá? Então, na sua primeira escolha, por isso que a azatioprina ela é o mais utilizado, tá? A ciclosporina, ela tem experiência principalmente em países asiáticos, mas a ciclosporina, geralmente, ela é utilizada, associada a corticoide e a danazol, tá? Então, ela funciona mais como um potencializador. Ela tem um número menor descrito de pacientes na literatura, com a resposta global de inferior a 60%, resposta completa 42% e resposta parcial em torno de 17%, tá? O MMF, tá? Nós, graças ao Celso, nós temos um paciente no nosso ambulatório utilizando, que era extremamente refratário. E aí, assim, são poucas as experiências, são mais relatos de caso, mas na Inglaterra, apesar deles não terem... às vezes isso que dá raiva na gente. A pessoa tem uma boa experiência com MMF, mas ela não publicou. Então, não foi publicado esses dados com MMF, mas os ingleses, eles aconselham você utilizar como principal imunossupressor a azatioprina, tá? A Anita Hill e o marido dela, o que eles sugerem isso daí. Mas eles não publicaram esses dados. Então, o que eu tenho de dados publicados de MMF? O que eu tenho de dados publicados é o seguinte, que a resposta global é de 100%, só que você tem uma resposta completa muito variável, de 0 a 66%. Resposta parcial de 33% a 100%. Como eu disse, todas essas drogas aqui na anemia mólica autoimune, ela é off-label, por isso que a gente tem dificuldade para conseguir. O MMF, eu tenho conseguido aqui uma resposta parcial de um paciente, e o bom é que a toxicidade dele não é tão grande quanto dos outros. Mas eu só consigo utilizar em uma paciente porque o quê? É doação. Você não consegue isso junto ao Ministério da Saúde, tá? Aí apareceu aqui, a gente às vezes se encontra naqueles casos desesperadores, né? O paciente extremamente refratário, com hemoglobina super baixa. O que eu vou fazer? Então, esse trabalho aqui, ele foi publicado e mostra para a gente foi utilizado aqui... Eram 14 pacientes, não, desculpa, 8, 17 pacientes com anemia hemolítica autoimune mega refratário. Qual que é a diferença aqui? Eles utilizaram ciclofosfamida endovenosa, pulso de ciclofosfamida, como a gente faz para o lúpus, tá? 1 grama. E quando você compara os resultados, esses pacientes que utilizaram a resposta ciclofosfamida nesse trabalho, com 17 pacientes, todos responderam. Sendo que metade teve uma resposta completa, tá? No nosso serviço, a gente também tem experiências para esses pacientes com ciclofosfamida super mega refratários, inclusive, assim, de conseguir salvar a vida de alguns pacientes, né? E o que esbarra aqui, de novo, é a toxicidade para esses pacientes. Então, geralmente, quando a gente vai eleger o paciente para ciclofosfamida com high dose, é aquele paciente que é mega refratário e a gente geralmente dá preferência a paciente jovem que tem medula boa, mas a gente tenta também idoso, só que muitas vezes eu não consegui completar o quarto ciclo da ciclofosfamida, tá? O esquema aqui é semelhante a reumato, certo? É uma dose que para uma doença benigna é alta, mas se a gente for comparar com o CHOP, é uma dose, se bem que é uma dose semelhante ao CHOP, é 1 grama fixo, como na reumato, tá? 4 vezes, 1 vez por mês, são 4 ciclos. Certo? Esse é o trabalho comparando a ciclofosfamida, tá? E após mesmo 24 meses de paciente, você ainda mantém pacientes, ó,
daqueles que responderam inicialmente, você ainda mantém pacientes com resposta completa. Então, a ciclofosfamida, sim, ela desses imunossupressores, assim, particularmente, é um dos que eu tenho melhor experiência, só que esbarra na toxicidade, tá? Aí tive um trabalho que mostrou o bortezomib, né, em 8 pacientes, certo? Então, eles ficam testando vários pacientes, né? E aí a gente teve, são pacientes também mega refratários, apenas uma resposta, resposta completa, tá? Em 3 desses 8 casos, certo? Em 2 pacientes nós tivemos respostas parciais e 2 pacientes, 3 pacientes respostas parciais e 2 pacientes eles não responderam. Então, é mais uma ideia do que você poderia estar utilizando para anemia hemolítica quente nesses pacientes que não respondem a nada, tá? Aqui é outra experiência, tá? Com bortezomib e anemia hemolítica quente, certo? Mostrando também esses pacientes. E aí aqui você tem a resposta, né? Você teve 3 pacientes com resposta parcial, desses 5, e 1 paciente com resposta completa. 2 pacientes, eles não responderam ao bortezomib, tá? Esse é um trabalho que talvez seja a primeira droga que não seja off-label para anemia hemolítica autoimune, tá? Só que isso aqui ainda está em estudo clínico, não é uma droga liberada para ser utilizada em nenhum lugar. Ele foi apresentado no ESH o ano passado, é o fostamatinib, tá? E o que que assim anima a gente? Que quando você compara pacientes que estão utilizando o fosfatamatinib, e aí nos critérios de inclusão para você incluir o paciente nesse estudo multicêntrico, é o paciente ser multirefratário, tá? E nesses pacientes multirefratários você percebe o quê? Você percebe, ó, que esses pacientes com anemia hemolítica autoimune, eles praticamente, eles normalizaram o nível de hemoglobina, praticamente não, a maioria normalizou o nível de hemoglobina quando comparado com os pacientes que não utilizou. Então, talvez, depois de tanto tempo, alguém realmente esteja fazendo uma droga que é um inibidor de tirosina quinase apenas a nível de baço, tá? Então, ele funciona apenas em nível de baço. E talvez, é uma promessa, é um estudo fase 3 já, mas não está liberado em nenhum lugar do mundo, que seja a primeira droga off-label liberada para anemia, que não seja mais off-label liberada para anemia hemolítica quente, né? Um trabalho que, aí assim, o que a gente viu muito agora nas doenças, inclusive imune, é que você fazer estimulador de colônia para essa célula, né? Você teria alguma resposta também mesmo nesses quadros imunes, e a gente tem como um belo exemplo disso a PTI, tá? Então, o que o pessoal vai fazer? Vamos usar uma droga velha nesses pacientes mega refratários, tá? Então, nada mais o quê? Se pegou um estudo em que eu estaria utilizando a eritropoetina. Foi um estudo europeu multicêntrico com 51 pacientes, tá? Eles eram primários e secundários e foi de 2007 a 2009. E o que você observa aqui? Que depois de 12 meses de tratamento, aproximadamente 80% dos pacientes eles tiveram, sim, alguma resposta com o nível de eritropoetina. E qual foi aqueles pacientes que tiveram menos resposta? Aqueles pacientes que eram secundários, que tinham utilizado vários, às vezes, esquemas de quimioterapia, ou então pacientes com doenças medulares, tá? Mas é, sim, uma coisa para a gente pensar nesses pacientes multirefratários, que ajuda, sim, ele não seria o tratamento chave, não seria o que você estaria, mas estaria te auxiliando naqueles pacientes que mantêm a hemoglobina baixa e que você não consegue uma resposta completa com apenas com essas drogas que a gente já utilizou, tá? O Sirolimus, tá? É uma droga também, ele é um imunossupressor e ele é
utilizado principalmente assim a nível de transplante de medula, né? Mas eles, um trabalho em pediatria resolveu utilizar esses pacientes fora do transplante de medula, né? Tá? Então, nós tivemos 14 pacientes utilizando o sirolimus, certo? Desses 14 pacientes, nós tivemos uma resposta completa, em torno de 85%, sendo que desses 85%, ou seja, apenas 15% não responderam, quase 60% era uma resposta completa, tá? Então, apenas dos 85%, 60% uma resposta completa e aproximadamente 25% uma resposta parcial. Quer dizer, é apenas um trabalho, tá? Mas eram com 15 casos e esse trabalho demonstrou essa boa resposta e essa boa opção do sirolimus no tratamento de anemia hemolítica autoimune idiopática. Tá? E na doença de aglutininas a frio? Primeira coisa que a gente tem que lembrar é que na doença de aglutininas a frio, e aí eu tô falando da primária, porque a secundária você não faz nada, tá? A secundária, como aqui tá dizendo, é só tratamento de suporte. Por quê? Porque a secundária vai passar, tá? Ela é provocada por um vírus, como a gente tá vendo alguns casos aqui com COVID, até me chama a atenção o número de casos com COVID que está evoluindo com anemia hemolítica secundária a frio. A gente nunca teve tanta anemia secundária a frio como agora no último ano, tá? É por geralmente alguma bactéria ou por uma doença linfoproliferativa. Quando é uma doença linfoproliferativa, você trata a doença de base. Quando é uma doença infecciosa, você mantém o tratamento de suporte até o paciente passar por essa fase. E como é esse tratamento de suporte? Transfusão, se necessário. Tá? Então, a anemia hemolítica secundária a frio, você só olha mesmo, não tem muito o que fazer. É dar transfusão para o paciente. E se for uma doença neoplásica, tratar essa doença neoplásica. Mas e a doença de aglutininas a frio? Aquela em que eu tenho aquele clonezinho de linfócito danado produzindo aquele IgM-K, tá? Nesse caso, a primeira coisa que a gente tem que ter em mente, a doença de aglutinina frio, ela é muito mais benigna que a anemia hemolítica quente. Então, como por exemplo, se você deixar um paciente com anemia hemolítica quente sem fazer nada, esse paciente ele vai chegar facilmente a HB de 2, de 4, tá? É raro você ter casos em que o paciente por si só compense com nível de HB de 9, 10. Muito, muito, muito raro. Por isso que é um caso que você tem que tratar, mesmo nos pacientes mega refratários. Já na anemia hemolítica frio, não. Principalmente no nosso país, óbvio, você vai ter aquela coisa devagar e sempre. Então, a maioria dos pacientes com anemia hemolítica frio, você vai ter com hemoglobina acima de 10, com a doença de aglutininas a frio, tá? Então, o que você faz? Você vai tratar um paciente com hemoglobina de 10 e estragar a vida dele? Não, você só vai olhar. O que acontece nesses pacientes que você define como conduta expectante? Vai ter os dias que ele realmente vão hemolizar. Quais seriam esses dias? Quando eu esfrio o sangue dele a temperaturas próximas a 30 graus. Então, assim, um dos grandes pavores nossos, quando a gente tem uma doença de aglutinina frio, é a cirurgia cardíaca, tá? Em que eu resfrio o paciente. Fora esses casos, esses pacientes vão se manter assim, ele teve um quadro infeccioso, pode exacerbar? Sim, mas o grande medo mesmo é quando eu preciso resfriar esse paciente. E a gente teve um caso aqui, inclusive foi na época da Vânia ainda estava aqui com a gente, que era uma paciente que tinha um IVANS, só que a anemia hemolítica dela era a frio, não era a quente. Essa paciente, ela mantinha no ambulatório com essa hemoglobina de 10 tranquilamente até ir para a cirurgia cardíaca, tá? Na cirurgia cardíaca, ela foi para a hemoglobina de 3 e a gente precisou transfundir ela horrores, mas ela saiu viva, tá? Então, a gente pode preparar um paciente para uma cirurgia cardíaca e esses pacientes hoje, uma maneira que a gente prepara eles antes de uma cirurgia cardíaca é eu tirar essa IgM antes da cirurgia cardíaca com plasma férreo, tá? Então, isso já está muito bem definido. Agora, na doença de aglutinina frio, é uma tristeza, eu não tenho o que fazer. Então, o que a gente fazia muito antes e que você só prejudica o paciente? É muito parecido com a história da HPN, né?
a gente tratava a doença, anemia hemolítica frio, doença de aglutinina frio como anemia hemolítica e taxava corticoide no paciente. Hoje a gente já sabe que o corticoide ele não funciona para doença de aglutinina frio. Tá? Então, o que a gente tem bem definido hoje na literatura? Que você vai utilizar rituximab, tá? É a primeira linha de tratamento, mesmo assim é off-label, 375 mg por metro quadrado durante 4 semanas. Nesse caso aqui, diferente da quente, é a mesma coisa. Ela não funciona naquela dose de 100 mg. Tem que ser a dose cheia, é esse esquema, tá? Ok, o paciente foi refratário, e aí? Aí a gente não tem mais o que fazer, não tem. Imunossupressor não responde. Então, assim, a gente fica no vácuo. Quando o paciente é refratário ao rituximab, a gente fica no vácuo. E quanto desses pacientes respondem ao rituximab, esses que precisam de tratamento? Em torno de 50%, tá? Então, aqui a gente tem um algoritmo que foi publicado agora em 2020, que diz o que você vai ter que fazer na secundária CAS, na primária que você tem um ACAD, né? Se o paciente tem hemoglobina de 10, você vai esperar, se não, você vai tratar com rituximab, e se não tiver resposta, você aí pode tentar outras coisas. Vamos ver o que a gente pode tentar. Um dos esquemas, isso daí, a maioria dos trabalhos com anemia hemolítica frio, com doença de aglutininas a frio, vem da Noruega, tá? Um país extremamente frio. Então, aqui, esse cara, ele teve em 2019 com a gente no EMO, né? E aqui ele utilizou o rituximab com a bendamustina, tá? E o que a gente observou? Esses pacientes, de novo, eram pacientes escolhidos que não conseguiam manter a hemoglobina acima de 10, tá? Então, nesses pacientes que utilizaram, que já eram refratários, que utilizaram bendamustina associado ao rituximab, tá? Então, já era uma segunda linha de tratamento, e 40% nós tivemos resposta completa e 31% resposta parcial, aproximadamente 71% de resposta global. Mas 30% desses pacientes não responderam, e nesses casos você mantém esse paciente vivo às custas de transfusão, tá? Esse aqui eu trouxe, esse também é do mesmo autor, esse algoritmo aqui, que mostra bonitinho como é o esquema da anemia hemolítica frio, né? Eu tenho ativação da linha clássica do complemento, tá? E é esse C3, certo? Que sobra, tá? Que vai sensibilizar minhas hemácias, e a partir daí eu vou ter uma hemólise extravascular. Às vezes muitas pessoas confundem por quê? Porque na anemia hemolítica frio, como basicamente o que eu participo é o complemento, todo mundo pensa no hemólise intravascular. Nesse caso, não. Eu tenho, o meu problema é no nível alto do complemento, tá? A nível alto, o meu problema é esse C3 aqui. Não é aqui embaixo o C5. Então, o meu problema é esse C3, que quando é ativado, ele vai sensibilizar as minhas hemácias. Não é aqui no C5, tá? Ah, eu posso ter ativação do C5? Claro que eu posso. A maioria das vezes é assim. Diante de um quadro infeccioso ou de algum outro estímulo, eu vou ter uma intensa ativação dessa fase clássica do complemento, e aí, além dessa sensibilização pelo C3, eu vou ter ativação até da fase clássica. Então, a gente diz que nesses quadros exacerbados de um ACAD, eu vou ter tanto hemólise extravascular quanto hemólise intravascular. Por isso que, num ACAD, são raras as vezes que eu consigo ver hemoglobinúria, em aproximadamente 30% dos casos, que são quando eu tenho esses quadros exacerbados, tá? Aqui nós tivemos, nós participamos desse estudo, que é também, esse é uma droga também, que é um estudo clínico, já, esse aqui é fase 2, tá? Mas já está sendo publicado fase 3, que mostra, como é que se diz, a atuação desse APL2, certo? Na CAD, tá? E o que a gente observa? Que a partir mais ou menos do 50º, você tem um aumento constante. Os pacientes que usam APL2, que é um inibidor de C3 a nível alto,
você tem, esses pacientes, eles conseguem manter hemoglobina acima de 11,5, tá? Eu não trouxe aqui o trabalho para não ficar muito extenso, em que foi tentado também o uso de eculizumab na doença de aglutinina da frio. Óbvio que não funcionou. Por quê? Porque só bloqueia C5, ele não bloqueia um nível alto do complemento. E para CAD eu preciso de um bloqueio a nível alto, tá? Esse é outro bloqueador de complemento, tá? É o suntilimab, certo? É outro bloqueador de complemento, também a nível alto. Ele é um bloqueador de C1. Esse já tem também estudo fase 3, certo? E ele demonstrou o quê? Que além de você ter um aumento da hemoglobina nesses pacientes, eles mantêm a hemoglobina muito próximo ao normal, 11,5, 12, você tem quando você aplica o FACIT, aquelas escalas de bem-estar do paciente, é nítido a diferença dessas escalas de bem-estar quando você compara antes e após, tá? Então, esse bloqueador de complemento também é de nível alto, é uma droga que já está em fase 3, não é aprovada aqui no Brasil, tá? E promete também para ser utilizado na CAD. Tá? Esses aqui eu fiz um apanhado dos vários estudos clínicos, ó, que estão sendo realizados para anemia hemolítica autoimune. Então, agora a gente está deixando de ser apenas o off-label e talvez a gente agora seja acrescentado nas bulas do remédio, coisa que nunca foi feita com essa doença, por ser uma doença rara, mas agora o mundo está se voltando para essas doenças raras, né? Infelizmente, como toda doença rara e como toda droga, todas essas drogas aí, elas vão ser extremamente caras e a gente não sabe qual vai ser a viabilidade disso nesses nossos pacientes. Tá? Então, assim, ó, se vocês souberem, ó, eu apanhei, eu fiz um apanhado, isso aqui são todos trials que estão fase 1, fase 2, fase 3, ó, resultados não avaliáveis, ainda está em fase de recrutamento. Foram 36 estudos clínicos em que está sendo feito estudo clínico para novos tratamentos para anemia hemolítica autoimune, tá? Então, como conclusão em métodos diagnósticos, o TAD, ele é um bom teste, 90% dos casos ele confirma esse diagnóstico. Os mecanismos responsáveis por TAD negativo é alto anticorpo de baixa afinidade, classe diferente de IgG. Isso você consegue, não precisa ser um laboratório tão de referência. A maioria hoje dos laboratórios, por isso assim, é o que eu digo para os meninos. Quando vocês pedirem TAD ou teste de Coombs, vê se lá tem gel teste. E aí você já chega só nesses 95% de positividade, tá? Então, eu falo isso que é quando você, como médico, vai pedir esses exames, né? E para aqueles em que a sensibilidade do TAD, mesmo do gel teste, é pequena, aí você vai tentar aqueles testes mais sensíveis, tá? Existem vários métodos diagnósticos, sendo que a citometria de fluxo, ela é a mais sensível, tá? Novos tratamentos, a RAI quente e mista, tem as primeiras linhas de tratamentos bem definidas. O tratamento é muito semelhante, só que, assim, na RAI mista muda muito a questão da esplenectomia, por isso que até por isso é importante você estar definido. Na esplenectomia, 50% dos pacientes com a RAI mista que eu faço esplenectomia, e eu acho que isso é muito por conta de eu ter uma hemólise a nível de baço muito mais importante do que só na Heiken, eles recaem, tá? Então, você tem que pensar bem se você vai submeter o seu paciente a um procedimento desse, sabendo que a chance dele é 1 para 2, tá? Então, temos poucas opções para pacientes refratários, quarta linha, vários ensaios clínicos estão em andamento, foram esses que eu falei. CAD é uma doença órfã, né? Ela é muito rara, tá? Agora, em 2020, eu acho que eu já comentei isso com o Dante, eu estou assustada com tanto de CAD secundário, desculpa, não é nem de CAD que está aparecendo por conta do COVID, e o tratamento de segunda linha ainda não é definido, tá? Bloqueadores de complemento em nível proximal têm demonstrado boa resposta em estudos fase 2 e fase 3 para CAD. E para CAS, tratamento de suporte, tá? Obrigada. Estou no ambulatório se precisarem, mas também quem é de fora, se tiver alguma dúvida, pode mandar e-mail, pergunta pelo e-mail, tá bom? Muito bom, Melka, parabéns pela aula, super boa.
Queria te perguntar, Mel, que eu vejo como clínico, a dificuldade que a gente tem de diagnóstico de anemia hemolítica fora da universidade, né? Não sei até se o Alex ou o Matheus tiverem para comentar, mas eu já tive alguns casos que o que tem nos laboratórios comerciais ainda é meio restrito, né? A gente não tem tanto acesso. Então, eu tive pacientes que foram descobrir... Tinha um paciente, por exemplo, que tinha uma anemia, ele tinha uma indicação de um outro serviço até aqui de São Paulo de transplante alogênico por uma mielodisplasia, que era uma medula hipercelular com dependência transfusional, hiperplasia eritroide. E aí, quando ele foi... Aí ele passou, eu achei estranho, eu achei um caso... Mas também não tinha nada para... Não tinha nenhum exame que mostrasse que era anemia hemolítica. E aí ele foi para os Estados Unidos, conseguiu fazer lá. E lá veio positivo para uma crio, justamente. E aí a gente fica meio frustrado, né? Que você vê ele no, na clínica Maio, eles no primeiro exame já deu positivo. No nosso, que a gente faz talvez comercialmente as coisas são... Não sei se alguém do pessoal que faz laboratório privado pode comentar, ou você mesma, se a gente... Como que a gente usa isso, né? Como clínico na prática? Porque é muito restrito, né? Você acaba ficando... Você pode errar ou pode não diagnosticar, acaba tendo que tratar empírico, e nem sempre é tão fácil. Esse caso, por exemplo, era um caso bem difícil, não era tão trivial, né? Porque ele não tinha um reticulócito alto. Quando você começa a discutir isso no Brasil, a gente teve uma reunião em 2020 só de anemia hemolítica autoimune, né? Justamente para ver esses novas medicações com a possibilidade de realizar. Então, assim, nós trouxemos vários especialistas, quer dizer, eu não, a empresa farmacêutica trouxe vários especialistas do Brasil. A maioria era de centro universitário. E uma das coisas que a gente chegou à conclusão é a própria linguagem do diagnóstico. Entendeu? Então, assim, por exemplo, as pessoas, nós não temos um padrão no diagnóstico do CUMBI. Em meios universitários, sim. O que que eu tenho na maioria, e isso assim, quando eu vejo esse exame de fora, às vezes você fica irritada, porque na maioria dos lugares de fora vem assim, tá de positivo, tá de negativo. Eu posso estar diante só de um ACAD ou de um CAS, e eu começar a tratar como uma anemia hemolítica quente simplesmente porque o resultado está escrito assim, teste de antiglobulina direto, positivo. E foi essa uma das coisas que eu disse. A primeira coisa para a gente mudar no Brasil é mudar a padronização do TAD. Todo mundo teria que utilizar a mesma linguagem. Não adianta eu só dizer que o TAD está positivo. Vocês viram aqui, eu consigo dar o diagnóstico só com teste imunohematológico. Eu não preciso de grandes coisas. E aí, o que que acontece? Tem que dizer, é TAD positivo a quê? Não é só TAD positivo, já começa isso daí. Eu sinto isso principalmente quando eu recebo esses exames de fora. Outra coisa, e às vezes isso já em meios que eu estou falando de pessoas especialistas. Aí você vai discutir titulação, e aí a pessoa chega para você e diz, ah, as minhas titulações dão sempre baixas. Aí você diz, como que você faz a titulação? Ah, eu incubo por uma hora em temperatura ambiente. Cristo, não é assim que se faz titulação. Então, as pessoas ainda estão... Você sente isso muito fora mesmo. Por isso que eu digo, são exames tão simples e que o laudo não está padronizado, as pessoas ainda fazem técnica errada, como fazer titulação ainda em temperatura ambiente, sendo que está bem definido, que é 12 horas em temperatura de geladeira, e tudo isso é informação. Outra coisa, você pedir uma amplitude térmica em um laboratório, é um teste super simples, até qualquer agência transfusional poderia fazer, porque eu não uso reagente a mais, eu só uso reagente ao paciente, né? Então, mas assim, o que que falta? É preparo técnico. Então, é um teste que você, se você for pedir, por exemplo, para um laboratório particular amplitude térmica, não tem, não vai estar isso disponível no rol de exames dele, tá? Titulação eles ainda fazem, se você puder titulação de crio, eles vão fazer, mas amplitude térmica, isso não consta no rol de exames que eles fazem. Então, falta muita padronização, por isso que hoje você vê muitos erros cometidos, tanto... Basicamente, assim, o médico ele é induzido ao erro porque o laudo não é padronizado. E o exame é bom. O teste de antiglobulina direto é muito bom. Entendeu? É muito bom mesmo. Qual o teste que te dá 90, 95% de positividade? São poucos os testes na medicina. Mas, infelizmente, a gente tem esses problemas. Tá fora do meio acadêmico mesmo.
Melka, se me permite, só uma complementação, eu acho isso que você chamou a atenção importante, mas, na verdade, esses exames são muito corriqueiros dentro do banco de sangue, talvez não no laboratório de patologia clínica. Então, como a Melka reiterou e mostrou, isso, os serviços bons de banco de sangue fazem isso. Eu acho que essa dificuldade fica lá no laboratório de patologia clínica. Essa é a primeira consideração que eu queria fazer. Melka, de novo, parabéns pela aula, excelente aula, tá, com abrangência enorme. Eu tenho dois comentários a fazer. O primeiro é o seguinte, eu vou começar do menos, que aí a Deise daí pode ajudar. A gente tem lido que existe uma possibilidade, uma propensão, talvez uma relação maior, uma frequência maior de caso de trombose em paciente com anemia hemolítica autoimune, principalmente a frio, na CAD, principalmente. Você tem visto isso, Melka? Sim, tá? Na verdade, assim, o paciente hemolítico, o paciente com anemia hemolítica em si, ele já seria um fator de risco para tanto a quente quanto a frio, tá? 15, eles têm sim um aumento nesse risco de trombose de 15%, e os pacientes com anemia hemolítica a frio, é uma coisa comum você ter essa trombose associada à anemia hemolítica frio, tá? Inclusive, um dos trials com o bloqueador de C1 mostrou uma redução, e é um mecanismo diferente, não é o mesmo mecanismo da HPN, não. O mecanismo ele é diferente mesmo, a gente ainda não entendeu bem qual que é o mecanismo, mas é um mecanismo diferente, e aquele bloqueador de C1 foi apresentado no West em 2019, ele diminuiu os eventos trombóticos nesses pacientes, tá? Então, muitas vezes, é outra coisa também que você tem que pensar, e depois que você começar a dar mais diagnóstico, vai cair nisso. Então, às vezes, é aquele paciente que está com CAD, que ele está super bem, tá? Então, ele não precisa, teoricamente, tratar, porque tem uma hemoglobina de 10. Só que ele aí começa a fazer evento trombótico. Então, esse paciente, você deveria pensar em tratá-lo também por conta do evento trombótico. Porque a gente sabe que a causa do evento trombótico é toda essa fisiopatologia aí, tá? Então, não adianta só tratar, manter esse paciente com anticoagulante. Então, isso foi mostrado em 2019 no ESH. Essa ação do complemento talvez esteja envolvida aí nessa história. Você quer comentar alguma coisa disso, Deise? Na verdade, eu acho que é esse caminho mesmo, mas, Melka, a gente tem pacientes de vocês anticoagulados? Tem, Deise, tem. Ó, só esse ano eu mandei, porque assim, a gente está no hospital escola, só esse ano eu mandei 3 pacientes para o Rodrigo, né? Só esse ano, porque assim, ele foram diagnósticos. No ambulatório acompanhando. No ambulatório acompanhando, com TVP. Tem, inclusive, um paciente, né? E você acaba investigando tudo. Desses 3 pacientes que eu mandei esse ano, só um que tinha outros fatores também, além da anemia hemolítica autoimune, ele tinha fosfolípide, o restante tudo era tudo tranquilo, fosfolípide negativo, FAN negativo, o único fator de risco era anemia hemolítica autoimune, tá? E esses pacientes com CAD são pacientes crônicos, né? Então, na verdade, por isso que é da minha pergunta, qual o acompanhamento de risco de trombose deles, né? Mas não é um paciente que nem a HPN que merece profilaxia primária? Não, sem evento não, tá? Sim. Não é nenhum, tá? Inclusive, por exemplo, é por isso que eu mandei para o Rodrigo, dos 3 pacientes que a gente mandou, né? Você controlando a anemia hemolítica, esse paciente, teoricamente, você tirou o fator de risco dele. Então, é um paciente que teoricamente, só vai utilizar anticoagulante por aquele período do evento agudo, né? Ele não ficaria utilizando depois. E é engraçado, assim, que eu tenho pacientes hoje, inclusive, assim, que estão fora de tratamento e que tiveram evento trombótico e que eles não estão mais utilizando anticoagulante, mas, assim, eles estão completamente compensados, tá? Mantém só um TAD positivo, mas não faz mais quadro hemolítico. E a gente não vê não vê uma reincidência dessa trombose, tá? São pacientes que, como único fator de risco, têm anemia hemolítica. Outra coisa...
Desculpa. Outra coisa também que aí é uma coisa que a gente tem que pensar é nos pacientes, por exemplo, com anemia hemolítica a quente. Quando você retira o baço desse paciente, isso também tem demonstrado, o nível de trombose nesses pacientes é maior do que naqueles pacientes que não têm o baço retirado. Mas é tipo assim, é a terceira opção que você tem hoje de tratamento e é uma coisa que você sabe, não é todo paciente que vai ter, né? Mas você vê que também o paciente esplenectomizado ele tem um risco maior de trombose, tá? Mesmo quando comparados com pacientes refratários não esplenectomizados. E Melka, obrigada pela aula, linda aula, viu? Obrigada. Mas eu queria te perguntar uma coisa no slide lá que você conta da fostamatinib, que eu peguei esse exemplo, mas você vê que a curva do remédio, o paciente vai com hemoglobina acima de 12,5, 14, e o cara sem o grupo sem o remédio vai acima de 11. Essa diferença justifica o uso da droga? Então, a ideia, porque geralmente, desde também está comparando com esses pacientes que estão acima de 11, eles estão incluso no estudo clínico, mas o médico, ele trata com outras coisas, entendeu? Então, por exemplo, você não pode deixar o seu paciente, e aí a gente volta à história do corticoide nesses pacientes. Então, assim, entendeu? Então, mesmo em estudo clínico... Aquele que está com hemoglobina de 14, na verdade, ele está assim, sem tomar nada, além da... Sem tomar nada, apenas como droga primária. O outro, ele acaba tratando com outras coisas, né? E por exemplo, em estudo clínico mesmo, pacientes meus, né? Você tira de estudo clínico porque ele não responde àquela droga que está sendo proposta e você antes mesmo, você não vai deixar seu paciente só porque ele está no estudo clínico ruim. Aí você mesmo com a droga-alvo, você informa para o pessoal lá que você está utilizando corticoide e que você acha que o paciente tem que sair do estudo clínico, né? Quer dizer, na verdade é você trocar um tratamento por outro. Quer dizer, você deixa de fazer o tratamento básico dele e deixa ele só com uma droga. Exato. E outra coisa, Deise, esses pacientes que a gente está pondo em estudo clínico são aqueles pacientes que você fica desesperado, entendeu? Aquele que você... por exemplo, eu tinha uma paciente agora, quem me salvou foi o Celso, né? Eu não tenho NMF, né? E a minha paciente com 60 miligramas de corticoide, HB de 7, tendendo a cair. E ela está super sintomática. E aí você começa a utilizar essas drogas que eles estão sugerindo. Então, não é assim aquele paciente bonzinho. Por exemplo, eu posso dizer para vocês, os nossos pacientes no ambulatório, a maioria não é mega refratário. A maioria, eu peço para voltar um ano, a cada um ano, para não perder segmento e para, tipo, se, ou, sempre recomendo o paciente, se ele tiver um sintoma clínico, voltar antes. Mas a minoria, eu tenho três, quatro pacientes que a gente precisa estar revendo sempre, que são os que eu chamo de mega refratário. Mesmo eu tenho um paciente que é mega refratário, foi um dos que eu utilizei high dose de ciclofosfamida. Que na pandemia, como ele é muito, muito imunossuprimido, a gente só está vendo ele online, né? Mas assim, são esses pacientes que são de difícil manejo mesmo. Tá? Melca, só para finalizar o que eu ia fazer, a segunda colocação, e bem rápido, que óbvio, a sua aula foi excelente, mas outro dia eu fiquei preocupado com um residente, não daqui, de fora. Nós estávamos com um paciente com anemia hemolítica autoimune com 3 de hemoglobina. E ele estava com medo de transfundir porque o paciente estava estável, segundo ele. O que você tem para dizer disso para os Nossa residentes? Senhora, pelo amor de Deus, né? A transfusão, gente, é o que eu digo, salva a vida desses pacientes, tá? A única maneira da gente salvar a vida desses pacientes no início é com transfusão. Se vocês forem discutir comigo, com o Dante, né? A gente sempre diz, a transfusão, ela é clínica, você não deve se guiar pelo nível de hemoglobina. Só que quando você vê os dados de literatura, a mortalidade que eu tenho em anemia hemolítica autoimune com hemoglobinas abaixo de 5
é muito mais descritas do que mortalidade, por ausência de transfusão, entendeu? Eu deixo de transfundir o meu paciente. Então, eu não tenho descrição de morte porque o paciente transfundiu, mas eu tenho descrição de morte porque o paciente não transfundiu. Então, apesar da gente dizer, ah, se o paciente está bem, é o que eu digo para o residente, pelo amor de Deus, está com 5 de hemoglobina e está bem, vê isso mesmo se é assim, porque você deixar de transfundir, você pode estar matando o seu paciente, que é isso que a gente vê na literatura, entendeu? O que eu tenho de morte é por ausência de transfusão, não é por transfusão, eu não tenho relato de morte por transfusão. E no nosso serviço a gente tem experiência do quê? Eu já tive casos horríveis, mas que eram pacientes que iam morrer no dia seguinte, eu consegui manter vivo por 15 dias. Ah, não é nada, gente, em 15 dias foi tentativa de tratamento, entendeu? E tive pacientes, quem que não viu o paciente que chegou com hemoglobina de 2 agora na pandemia? O paciente está lá no ambulatório lindo e maravilhoso. Por que que ele está no ambulatório lindo e maravilhoso? Porque ele foi transfundido. Entendeu? Então, deixar de transfundir o paciente, você tem que provar que realmente ele não precisa dessa transfusão. Porque não vai aumentar o risco de hemólise, tá? A não ser que você não faça as coisas direito, né? Mas o banco de sangue, ele tem a obrigação de fazer as coisas direito. Então, se o paciente está precisando de transfusão, você tem a obrigação de transfundir esse paciente, porque até que uma medicação venha fazer efeito, é assim que você vai salvar a vida. Você tem que lembrar, não é como uma PTI que talvez o paciente sangra. Esse paciente, ele precisa de oxigênio. Então, se ele precisa de oxigênio, a hemoglobina, ela está ladeira abaixo. Daqui a pouco que eu consigo estabilizá-la e ela comece a subir, isso demora. Demora, às vezes, 48 horas. Mas eu não tenho 48 horas, às vezes, para um paciente que está ladeira abaixo com hemoglobina de 4. Uma das tragédias, assim, isso foi... É de um paciente que teve uma parada quando estava evacuando. Ele estava com hemoglobina de 4, só que à noite estava com hemoglobina de 3. Então, nunca deixar de transfundir um paciente, tá? E isso a literatura também mostra. Vê se tem caso descrito de problemas com transfusão com anemia hemolítica autoimune. Não tem. Agora eu tenho problemas de não transfusão. Ou seja, eu tenho óbito descrito porque o paciente não transfundiu. E no nosso serviço é bem isso, a gente nunca deixa de transfundir, tá? Um dos medos de transfusão é a presença de algo anticorpo, né? Então, sim, por isso que eu digo, o banco de sangue tem que fazer a sua parte direito. Então, você está num bom banco de sangue que vai fazer essa investigação, é um paciente que não tem história, né? Um homem que nunca tomou sangue, então isso fica bem mais tranquilo de a gente transfundir. Ô, Celso, eu não peguei sua pergunta direito. A Melka respondeu ou você ficou com alguma dúvida? Não, acho que ela respondeu. Era sobre essa questão de um laboratório privado. Eu lembro que tinha uma... Tentando lembrar quem era que fazia imunemato no Fleury, que saiu depois. Ana Paula Kozak. Ana Paula, exato. Aí a gente, na época, até discutiu com ela, porque foram alguns casos de arraia, assim, na sequência, que o Fleury não pegou, por exemplo. E aí foi quando a gente... A metodologia é importante também para você pegar, né? Então, se você usa só tubo, só gel, se usa as duas técnicas, depende da... A Ana Paula fez importantes modificações lá. Isso que o Dante falou, né? Os laboratórios clínicos, de patologia clínica, o laboratório de imunemato é muito pequeno, a demanda é muito pequena. Eles geralmente querem saber tipagem sanguínea, no máximo um combo direto e indireto. Ah, e aí eles não têm experiência, né? Então, isso vem mudando nos últimos anos, né? Então, assim, vários laboratórios têm investido em profissionais que já trabalharam em banco de sangue, montar um pequeno laboratório de imunemato, a você fazer a identificação desses pacientes. Então, essa é a dificuldade que você ainda tem em patologia clínica hoje em dia. E até a Melka falou, um simples estádio, né? Se é positivo ou negativo. A gente sabe que a titulação é super importante, né? Um estádio de uma cruz, de quatro cruzes, é completamente diferente a interpretação que você vai fazer. Isso foi em tubo ou em gel, né? Já é muito mais sensível, né? É, que nem a Melka falou, me lembra do antilúpico, né, Deise? Que sempre que vem um resultado antilúpico positivo, você já fica... Você despreza o resultado, que você já vê que não dá para usar aquele laboratório. É parecido, né? Vem anticoagulante lúpico reagente. Exato. Positivo, né? Isso aí, obrigado. Acho que não tem mais perguntas. Deixa eu ver se tem. Você chegou a ver aí, Melka, no chat? Acho que é todo mundo dando parabéns para você, na verdade. Ah,
não cheguei a ver, não. Não estou vendo, não. No chat, acho que não tem pergunta, não. Tem só elogios. É só elogios. Parabéns, Melka. Obrigada, viu? Obrigada. Tchau, tchau. O residente, agora vamos para outra sala para ver a aula da hemoterapia, tá? O combinado era não atrasar, né, Dante? A gente acabou atrasando. Desculpem aí. Ixi, agora eu sou a culpada, não posso nem falar. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, gente.